O Poliedro é o cursinho que mais entende de ITA em todo o Brasil. Agora você vai descobrir que estudar no Poliedro é mais fácil do que se imagina. No Poliedro, você vai estar mais próximo de realizar seu sonho de entrar no ITA. Em 2011, foram 45 aprovados, novamente a maior aprovação do Brasil. Vamos conhecer melhor os números do Poliedro. A cada ano, os resultados do Poliedro no vestibular do ITA são realmente impressionantes. Nenhum outro cursinho tem garantido tanta aprovação quanto o Poliedro. São 436 aprovados nos últimos 15 anos. No Poliedro, o clima é de estudo, seriedade e disciplina. Por isso, tem o maior número de aprovações. No vestibular do IME, o sucesso se repete. Foram 52 aprovados em 2011, a maior aprovação do Brasil. O resultado no vestibular da AFA 2011 foi fantástico, superando as expectativas. Foram 131 aprovados. As aprovações para a medicina têm sido um grande destaque. Prova disso são os resultados dos vestibulares 2011. Foram 2.488 aprovações nos mais disputados vestibulares do Brasil. Todo esse sucesso não é por acaso. Com uma coordenação atuante e presente no dia a dia. Excelentes professores concentrados nas metas e no acompanhamento do aluno. Forte carga horária para o aprendizado e aprofundamento. Quando a gente se propõe a fazer um material, nós não fazemos um material, fazemos o melhor material para você poder se preparar e com certeza alcançar seu objetivo, que é entrar no ITA. O material didático da turma ITA foi especialmente projetado para levar o aluno dos exercícios e teorias mais simples aos assuntos e problemas mais complexos, tornando o aprendizado do aluno gradativo e profundo. Vamos conhecer mais sobre esse trabalho. No Poliedro, a equipe de professores é de alta qualidade. Nossa preocupação é oferecer aos alunos o melhor time com conteúdo completo e atualizado, além da preparação fortíssima para o ITA. Estudar na turma ITA do Poliedro é aumentar em muito as chances de sucesso. Se você tem dúvidas de que estilo de colegas encontrará aqui, tenha certeza de que são alunos dedicados como você e com objetivos comuns. Para outros vestibulares, o Poliedro concentra seu potencial nas turmas Medicina e Humanas. Os vestibulares atuais, eles são segmentados em três grandes áreas: Exatas, Humanas e Biológicas. Para a área de Exatas, a turma ITA. Para a área de Humanas, a turma Humanas. E para a área de Biológicas, a turma Medicina. Quem vem estudar no Poliedro para o vestibular do ITA está preparado para qualquer outro vestibular. O aluno participa de simulados periódicos nos mesmos moldes do vestibular do ITA, o que dá muito mais segurança na hora do vestibular. O sistema de ensino Poliedro oferece para o curso Poliedro de São José dos Campos e o curso Poliedro de São Paulo 6 ciclos de simulados anuais com primeira e segunda fase com foco no vestibular da FUVEST. Isso sem contar os simulados específicos do vestibular da turma ITA, que você vai ter simulados quase todos os domingos. Então você vindo para o Poliedro, além de você estar estudando com os melhores professores, o melhor material didático, você vai estar se preparando com as melhores provas, tendo aquela estratégia perfeita para conseguir o seu êxito, que é ser aprovado no vestibular do ITA. Você tem que estar com quem conhece e quem sabe o que está fazendo. E no Poliedro você vai ter a certeza da sua aprovação. Os simulados da turma ITA do Poliedro têm papel fundamental na preparação dos alunos, através de questões parecidas com as do vestibular, tanto em profundidade quanto em estilo. Como é grande a qualidade dos nossos alunos, cada um pode comparar seu desempenho em cada uma das matérias em relação a toda a turma e, a partir daí, reforçar os assuntos em que tenha maior deficiência.
são muitos os simulados e, com isso, é forte a preparação. Além disso, pode conhecer os pontos que você precisa se aplicar, percebendo a cada simulado sua evolução. O Poliedro oferece um exclusivo sistema de consulta online chamado Edros, com acesso instantâneo a notas de simulados, gráficos de desempenho do aluno, da turma e de todo o sistema. Hoje, quem quer a melhor preparação e deseja aumentar suas possibilidades de entrar no ITA, tem que vir para o Poliedro. São 3 unidades, 2 em São Paulo e 1 em São José dos Campos. Uma das unidades em São Paulo está localizada ao lado do metrô Paraíso. Esta, voltada para alunos da turma Medicina. A outra, unidade Vila Mariana, oferece, além da turma Medicina, as turmas ITA, Extensivo e Ensino Médio. As unidades oferecem ao aluno comodidade, com salas de aula climatizadas e um ambiente propício para um melhor aprendizado. Eu sou de São Paulo, conheci o Poliedro pela fama preparatório para o ITA, soube que abriu turma Medicina, vim, conheci o material didático e o corpo docente, gostei e fiquei aqui. Eu estudava em outro colégio. Quando eu vi 40 aprovações no ITA, eu tive a certeza que eu tinha que estudar no Poliedro. Eu sou de São Bernardo, meu sonho é entrar no ITA. E eu vim pro Poliedro de São Paulo porque as aprovações me mostraram que essa seria a melhor escolha. E eu tenho certeza que eu fiz a escolha certa. E eu escolhi o Poliedro porque muitos amigos meus fizeram ano passado e passaram na faculdade de Medicina, que é a faculdade que eu pretendo prestar no final do ano. E aqui eu pude comprovar que, por exemplo, a carga horária e os simulados são muito puxados. Eu sou de Promissão, interior de São Paulo. Eu vim pro Poliedro porque o meu irmão tinha feito esse curso e ele passou em Medicina na USP, então eu não tive dúvida que era a melhor opção. Eu sou de São Paulo e estudava no Colégio Militar. Eu vim pro Poliedro porque eu sempre quis passar no ITA. E eu tenho certeza que, com as condições que o Poliedro me dá, hoje eu posso realizar esse sonho. Entre o eixo Rio-São Paulo está São José dos Campos, a cidade do ITA. A cidade é progressista e conta com indústrias de ponta, destaque para a indústria aeronáutica. Foi em São José dos Campos que nasceu o Poliedro, o curso criado por iteanos e idealizado para preparar alunos para o ITA. Eu sou de Brasília, estudava no Colégio Militar e lá mesmo, através de um amigo meu, eu recebi indicação para o Poliedro. E por ser o curso que mais aprova, eu vim para cá, para São José dos Campos, para me preparar para o ITA. Eu vim de Santos aqui para São José dos Campos para estudar no Poliedro, porque eu tomei conhecimento da tradição que eles têm em aprovações. E chegando aqui eu pude constatar isso através dos simulados, que são muito fortes e me deixam seguro para prestar os melhores vestibulares do país. Fiquei impressionado com a seriedade e a disciplina que eu encontrei aqui. Depois, posteriormente, eu fiquei mais impressionado com o nível dos professores. São professores de excelência e que me deixam tranquilo para fazer um ótimo vestibular. Eu vim para o Poliedro porque eu procurava uma instituição séria que me oferecesse tudo aquilo que eu precisava. Eu quero medicina, então eu acho fundamental os simulados aos sábados e aos domingos. E o apoio da coordenação, no sentido de aula de exercício e plantão de dúvidas, tudo que é muito importante para o vestibular. O ambiente da turma ITA gera um clima de aprendizado. O aluno passa a gostar de estudar. Ele se diverte estudando, porque os bons alunos, todos juntos e dedicados no estudo, acabam melhorando o seu desempenho, que muitas vezes já é bom. O Poliedro, cursinho campeão de aprovações no ITA, recebe anualmente alunos de todo o país. Meu nome é Daniel, sou de Salvador, Bahia. Meu nome é Heitor, sou de Pelotas, Rio Grande do Sul. Eu sou de Cuiabá, Mato Grosso. Sou de Vargem Grande do Sul, São Paulo. Sou de Maceió, Alagoas. Sou de São Bernardo do Campo, São Paulo. Eu sou Bruno, de Porto Velho, Rondônia. E é para atender esses alunos que o Poliedro possui um alojamento com toda a infraestrutura. Com total segurança e ambiente tranquilo, o alojamento é uma extensão do cursinho. Tem plantão de dúvidas realizado por ex-alunos do Poliedro hoje no ITA, inclusive aos sábados e à noite. Conta também com acompanhamento constante de profissionais, transporte em ônibus exclusivo para o cursinho, além de uma área de lazer com muito verde, quadra e piscina. Afinal, você precisa sentir-se bem para estudar e atingir suas metas. No Colégio Poliedro, você também se prepara para o ITA na turma Terceiro Ano ITA,
com a mesma metodologia e conteúdo do cursinho. Eu decidi fazer poliedro porque minhas duas irmãs já estudaram aqui e passaram engenharia na USP. E como eu quero fazer exatas, eu percebi que era a melhor opção para mim com a melhor preparação. E hoje estou muito feliz com a minha escolha. Vendo a qualidade dos professores, boa qualidade de ensino, ótima carga horária, eu descobri que não só em exatas, mas também em humanas, o poliedro é muito bom e eu me sinto muito mais seguro para passar no vestibular. Porque o vestibular exige que você seja forte em todas as áreas. E aqui eu achei a melhor preparação. Eu vim pro poliedro porque eu quero prestar psicologia na USP. E a USP é uma universidade que exige uma preparação muito boa e o poliedro tem isso. Tanto na questão dos professores, quanto na equipe técnica, a coordenação. Todo mundo aqui dá suporte pra gente. Depois que eu entrei aqui, eu pude comprovar que o time de professores realmente é o melhor. O sistema de ensino é muito bom e eficiente. E eu tenho certeza que fiz a melhor escolha. Eu vim estudar aqui no poliedro porque eu quero fazer medicina. E eu acho que a área de biológicas daqui é tão boa quanto as outras, de exatas e humanas. Então, vindo pra cá, eu tenho certeza que eu vou encontrar os melhores professores, o melhor material didático, pra ficar bem mais fácil de eu entrar na faculdade. Com esse clima de desafio e todo o acompanhamento da equipe do Poliedro, você e sua família ficarão muito mais tranquilos quanto à sua segurança e preparação para o vestibular. O colégio, ele tem uma interação muito grande, aluno, professor, coordenador, e o reflexo disso é a maneira correta de estudar que os nossos alunos têm. Olha, o que eu acho muito importante no poliedro é o plantão de dúvidas, porque o aluno, qualquer dificuldade que ele tem, ele pode recorrer a esse plantão de dúvidas e é sempre bem orientado. O Colégio Poliedro é um colégio que nasce da concepção de um curso pré-vestibular muito forte. A ideia é também fazer esse sucesso dentro do ensino médio, prepará-los para grandes escolas, grandes vestibulares. Meu filho está tão bem preparado que ele vai prestar USP, Unicamp, Harvard e MIT. Estou feliz, né? Toda a tradição e compromisso com a educação do seu filho agora pode acontecer mais cedo no ensino fundamental do Poliedro, de sexto a nono ano. Em proposta pedagógica humanizadora e fundamentada na formação interdisciplinar do aluno. E para tudo isso, foi criado um ambiente com uma estrutura completa, desde o projeto pedagógico, o alto nível do corpo docente e um projeto arquitetônico moderno, que atenda a todas as necessidades do aluno. Poder contar com o melhor é muito importante. Essa é a primeira coisa que devemos aprender sobre a vida. Venha para o Poliedro, faça parte desse seleto grupo dos melhores do Brasil e seja mais um iteano. Até logo, estamos esperando por você!